Só na amorosidade, né? Aqui presente aqui, essa banda que detonou o show aqui. Bruninho, qual a emoção que vocês têm de estar lá em cima daquele palco e ver a moçada pulando, dançando e cantando junto com vocês aí? A gente fica muito feliz que a gente está longe de casa e poder receber carinho de gente que a gente quase nunca vê. É. Mas a gente vem algumas vezes aqui, sempre foi muito bom. Então a galera de Nazaré da Mata está de parabéns, porque... parceiraço da gente, sempre canta as músicas da gente, muito legal, muito bom. Do Prefeito Nado também. Pois é, mas vocês têm um estilo diferente do pagode ali que tá vendo, que vocês botam a galera pra cantar também, né? Pois é, todo mundo diz que pagode não dá certo no interior, é tudo mentira, viu? Tudo mentira, a gente tá aqui pra provar que não é. Toda vez que a gente vem, é bom demais, todo mundo canta junto, é uma alegria só. Só que o Papel, quando cantava aí, ele tava uns pagode quente ali pra caramba, que esse pagode bom aí, né, meu? Pô, tem que ser, a gente tem que fazer o que a galera gosta, né? O pessoal de Nazaré, como o Lolinha falou, tá sempre com a gente. Sempre que a gente vem aqui, a receptividade é muito boa. O pessoal canta com a gente e é bom demais. Sempre tá aqui em Nazaré, muito bom. Agradecer ao Prefeito Nado, que tá sempre com a gente, apoiando a gente. E é bom demais aqui na Nazaré, porque o pessoal curte só na amorosidade de uma maneira que a gente nem acredita. Agora eu vou falar com o nosso mestre aqui. O estourado aqui, o nosso Prefeito Nado aqui. É, Nado. Mais uma vez você está fazendo uma festa bonita aqui para o seu povo aqui da cidade de Nazaré da Mata, né? Importante, eu acho que o povo gasta muito dinheiro com essas bandas que tem muito nome aí, mas nós temos muita coisa boa aqui em Pernambuco. Só na amorosidade, pouca gente conhecia na região, eu trouxe Luiz Davi e outras bandas que nós trouxemos para cá, Voador do Forró. Então a gente tem que acabar com essa cultura que só quem traz o público para a rua, essas bandas de grande nome. Os meninos aqui são meninos jovens, meninos que têm talento. Então, conheci no Recife e trouxe para Nazaré. E hoje é sucesso, porque a gente tem que valorizar o que é nosso. Tem que valorizar os jovens, o povo que quer, assim, fazer uma festa de qualidade. Então, só na amorosidade, faz bem feito, faz de qualidade. Quem contratar só na amorosidade, com certeza, vai ficar satisfeito, porque o povo de maior idade gosta, o jovem gosta, então é importante. Então, estou aqui junto para apoiar esse grupo que vem fazendo grandes festas no nosso estado. E daqui a pouco, pode ter certeza, que vai ser sucesso nacional. Eu estava falando para nosso amigo Lula e Papel, essa festa que eles apresentaram hoje é uma festa especial que eles estão cantando para Nossa Senhora da Conceição. Com certeza, a nossa padroeira, Nossa Senhora da Conceição. Nós iniciamos ontem a festa com o Festival de Violeiro, que nós gostamos muito de apoiar a nossa cultura. Hoje, só na amorosidade, Voador do Forró, tivemos na abertura o Baixinho dos Oito Baixos. Amanhã nós teremos a missa de 9 horas da manhã, teremos a procissão. Depois teremos a missa campal, então ciranda, coco de roda. Então é um conjunto, acho que a gente tem que trabalhar para valorizar a nossa cultura, Nazaré da Mata, terra do maracatu, terra do frevo, mas não podemos deixar de apoiar o axé, o frevo, o pagode. Então o Santa Amorosidade está aqui com a gente mais uma vez para fazer mais uma grande festa. E eu agradeço a toda a Santa Amorosidade por ter nos proporcionado um momento de tanta alegria. É verdade, essa rapaziada, o povo de Nazaré da Mata já abraçou como
a grande atração pernambucana que abrilhanta sempre as nossas festas. E é como o prefeito falou, é dar valor à nossa gente, aos nossos artistas, né? E mostrar que Pernambuco sempre se destaca nesse cenário artístico brasileiro. É, e esse pessoal já deveria estar muito mais longe, porque tem muita qualidade. Eu vejo os músicos Nazarena atrás dos músicos, dizendo que nunca vi uma banda tão afinada, tão gostosa de se ouvir, de uma forma tão eclética, tocando tudo. E isso é muito importante, a gente ter esse tipo de entrelaçamento entre a população. E eu tenho certeza, eles gostam de vir para Nazaré da Mata porque a empatia dele com o povo é muito grande e faz com que o artista se sinta bem em cima do palco. E isso é que é importante, a gente ter essa dinâmica, né, do povo nazareno, que gostam dele, ele sabe disso. Né, se não gostasse, ele não vinha não, viu? Eu sei que às vezes dinheiro é muito importante, mas tem que ter a empatia, tem que ter a participação popular, claro, para que o artista esteja bem em cima do palco e faça essa apresentação brilhante como fez hoje. Olha aí, encontramos aqui mais uma banda que vai se apresentar aqui nessa grande festa na Zera da Mata, que é o Voadores do Forró. Vem lá de Recife, né? E vocês estão animados para animar essa galera que estão aí? Estou muito animada. Nazaré sempre nos recebe de braços abertos, com muito carinho. A galera sempre com muita energia. Eu tenho certeza que esse show promete. E o nosso amigo aqui, Andriele. Olha aí, Andriele. Tá firme mesmo para botar essa rapaziada para pular e dançar aí? Olha, a gente vem empolgado, né? A gente vem num show lá de Camaragibe e vem com um repertório novo, atualizado. E com certeza a galera vai gostar. A gente já tá vendo aqui um pouco do que a galera tá mostrando ali. E com certeza quando a gente entrar no palco vai ser sucesso total. Tecil, você parece que você bota para quebrar sempre nas suas canções aí em cima do palco, né? Pois é, a gente tenta, né? A gente tenta ter uma desenvoltura no palco para levar a animação para a galera, já que a gente não tem balé na banda. Então toda a banda em si, entendeu, tem um dinamismo pra gente pegar e dançar, curtir, levar energia pro povo, pra que o povo também sinta esse calor humano que a gente transmite pra eles e eles transmitirem pra gente, que isso é o que é importante, né? A gente fazer essa troca de energia, que é muito importante pra gente. E agradecer sempre, né, a TV Trapuá, que tá sempre cobrindo todos os shows de Voadores. Foi lá em Itaquitinga, Camaragibe, agora tá aqui em Nazaré da Mata. Vocês são demais. Então, de parabéns. Significa que vocês botam todo mundo da banda pra dançar e a galera também lá embaixo, né? Aqui, o lema é o seguinte: ou você dança, ou a gente te balança. Aí. Então vamos se preparar para subir no palco daqui a pouco, para botar, para quebrar aí, não é? Com certeza. Simbora, Nazaré. Simbora voar. Você